E no Dia do Trabalhador, a gente mostra um pouco da rotina de quem não pôde parar de trabalhar durante a pandemia e que, a exemplo de São José Operário, trabalha em prol do bem comum. A vida do mecânico Valdelês mudou depois da pandemia. Agora, ele divide o dia cuidando dos filhos que estudam em casa pela manhã e atendendo outras pessoas que também não puderam parar à tarde. Esse carro, por exemplo, é de um enfermeiro. Eu sou um cara muito otimista, né? Sempre estou muito alegre com as coisas mesmo, dando essas dificuldades todas, mas eu vejo que a gente tem que ter fé no que estamos fazendo, que vai passar essa fase. O otimismo divide espaço com o sacrifício enfrentado diariamente pelo Felipe. A gente enfrenta a aglomeração dentro de ônibus, a gente enfrenta estresse dentro de trabalho, a gente enfrenta o medo sobre a pandemia, o que está acontecendo nisso agora, nesse tempo, não é fácil. E o Fábio? Seu trabalho é o oposto da recomendação de ficar em casa. São horas pelas ruas, apesar do medo de esbarrar com o vírus numa esquina da capital. O apoio a esses profissionais vem de dentro de casa. A população, elas sensibilizaram com o nosso serviço. Muita gente mandando um recado de carinho, fazendo oração por a gente. Isso é muito importante. Gratidão que vem acompanhada de recomendação. E ao colocar os resíduos no saco, eu não firmo. E que possa colocar em dois sacos. Isso aí vai trazer mais segurança para a gente e para vocês. Obrigado pelas dicas, Fábio. A gente quer mesmo proteger vocês e a nós também. Igual a Luciene, como fica o coração da mãe enfermeira diante do pedido do filho pequeno? É profissional da saúde. Fique na sua casa. Quero que minha mãe volte. A Luciene está na linha de frente dessa guerra, junto de médicos e outros enfermeiros. Heróis nem sempre usam capas, você já deve ter ouvido. E também não são de ferro. E eu tenho medo, como todo mundo tem. Eu tenho medo pela minha família, pelo meu filho, por mim. Mas acima desse medo está meu amor pela profissão e meu carinho, meu cuidado com todos os pacientes. Cuidado muitas vezes discreto e invisível. Então eu saio, vou para o plantão, coloco todos aqueles equipamentos. Ninguém conhece a gente, de gorro, de máscara, e tô lá, na linha de frente, para cuidar de quem precisa. O trabalho dos quatro se resume em cuidar dos outros para que eles fiquem bem, seja consertando o carro de quem precisa trabalhar, mantendo a cidade limpa, alimentando as famílias ou cuidando de quem foi vítima do vírus que tentou parar o mundo. Tentou. No dia de São José Operário, que tal uma prece? A intenção? Os milhões de trabalhadores que estão neste momento nas engrenagens da vida e que mantém o mundo funcionando.